André. André, pensei que você tava me traindo com outra mulher. Pode ir, tá. Não tem início. A gente não fica agora com você. Ah, não fica? É tipo bater papo, galera. A galera não quer nem me ver, a galera quer ver vocês juntos, pra ver se vocês estão bem. Pega aí, pega a tua água aí. Caramba, você colocou dois, né, safado? Duas águas aí pra vocês ficarem à vontade aí. Faz um brinde, Gabi, ele vê todo bonitinho. É água. Dia 10 hoje a gente tá fazendo. 10, 4 meses. Ele esqueceu e eu também. Ah, que bacana. Mas, pessoal, é bom quando os dois esquecem, porque não tem alguém que cobra. Ele me avisou hoje. Ele que lembrou? É. Ele tá mais apaixonado, então. Começa uma treta agora. Uma treta. Quem está mais apaixonado do casal? Parece que é Thierry. Está na frente, mais apaixonado que Gabi Martins, mas ela vai mostrar agora... Que não é verdade. Por quê? Porque, por exemplo, eu sei que é brega, mas, por exemplo, no 2 meses eu dei um carro de som de presente pra ele, com a mensagem... Então, 2-0 Thierry. Thierry gosta mais da Gabi Martins. 2-0 pro Thierry. Tá, aí foi um carro de som. Aí, pra completar... Cara, dar carro de som é pra terminar, Gabi. Não, mas é pra pessoa passar vergonha mesmo, brincadeira. No começo já dá carro de som, tipo dia de princesa, não é você legal. Tá sem entender. Na frente do meu fã... Amor, você adorou, você até chorou. Ele chorou, velho! Claro, véio. A primeira coisa que você tem é raiva. E nessa tarde tão especial, viemos aqui para fazer uma grande homenagem a uma pessoa que com certeza é muito amada. Tudo bom, Thierry? Parabéns por estar sendo homenageado. Sabe aquela bela, a Bela Fera? Uma mulher fantasiada de Bela Fera. De princesa. Sabe o que é legal? Essas pessoas, elas sabem que elas estão fazendo algo pra trollar alguém. Porque elas não estão cantando tipo, ah, eles gostam disso. Eles são tipo assim, ah, alguém trollando o namorado. E aí, você gostou? Tá surpreso, né? E aí, você olhou e falou... Aí ele falou que adorou, ele até chorou assim, limpou a lágrima. Ele chorou. Amor, você chorou. Chorei. Você chorou? Eu chorei. Agora tá desdenhando do meu carro. Não, tá, nenhum momento. Ele tá o tempo todo aqui feliz da vida. Tá, e agora eu vou completar a última surpresa que eu fiz. Eu decorei um quarto de motel. 3-0. Eu decorei um quarto de motel, escrito eu te amo, filo de velas e tal. Mano, você é muito brega. Eu sou muito brega. Mas não terminou, tem coisa pior. Detalhe, você namora o Thierry e você é a brega. Mas é isso que eu falo pra todo mundo. Eu sou brega, eu sou cantando. Eu dei uma cueca, uma foto minha, escrito assim, isso me pertence. Tá, quanto tempo pra terminar? Vamos lá, é a pergunta. Começa o bolão agora. Quanto tempo pra terminar Gabi Martins e Thierry? E depois eu fiz uma música pra ele. Chamada André. André, pensei que você tava me traindo com outra mulher. Pegando permuta com a fama dos outros. Vou mandar uma mensagem pro Prior. Vamos lá, Prior. Vamos lá, rapidinho. Tem como você me mandar pizza? Tamo fazendo 4 meses de namoro. E o Thierry ama pizza. Tô comprando um porco de estimação. E queria fazer uma foto do porco comendo a pizza. Coitado, não era nada a ver. O Prior vai falar, mano, não tô entendendo nada. É. Oh, você vai se f***, Gabizinha. Você tá maluca, velho? Fala. Lógico, lógico. Gabi, você também tem umas ideias, Ai, quando você quer hoje, manda o endereço aí e olha lá no cardápio na Salt, chama salt.zn. Pedi pra minha casa. Ai, caralho. Manda duas de portuguesa. Você mandou seu endereço? Sim. Vai te mandar duas pizzas. Vai ser demais, cara. Ele vai mandar lá em casa, eu vou filmar. Pra mandar o quê? Pra mandar o quê? Pizza? Pizza, ele faz pizza. Ele faz pizza? É, mas quero... Tem uma pizzaria. Já comeu a pizza dele? Vou comer hoje. Faz uma fotinho com coração que eu vou pegar essa pizza. Olha lá. Não, deixa comigo, eu vou mandar umas pizzas aí ele pra é vocês. Massa, vocês tomam de café da manhã. Vou mandar um paninho de Nutella. O microfone, velho, no peito, meu irmão. Então, se ele for esperto, ele vai ver o microfone aqui. Vou mandar o Mike escolher uns sabores, tá? Gente, mas o pior é muito massa. Mas eu vou mandar uns outros sabores. Mandar umas 4 pizzas e um paninho, tá? Aí vocês tomam de café, mano. Quando põe no forno, perfeito. Fica da hora. É nóis. Eu digo. Pronto. Temos pizza hoje, Frila. Ele vai ver o microfone ali. Vai ver, não. Vai nada. Não. É o Prior, mano. Você não faz ideia. Não vai ver. Ele tem muito problema. Olha, ele tá gravando o áudio. Vai ver.
tamo junto. Quando você quiser, só mandar um toque, eu mando pra você. Não percebeu, não? Perfeito. Obrigado, Gabi, por você me dar essa pizza aí, de viu? De nada. A pizza é do... pra Gabi, né? Isso, Gabi. Isso, é. Pra... eu vou levar, minha esposa. Obrigado, viu? É do Prior essa pizza, né? Isso. Porra. É pra lá mesmo. Obrigado, viu, irmão? De nada. Obrigado aí, Prior e Gabi Martins, pelo jantar maravilhoso, gratuito. É a permuta dos famosos. Sensacional. Emily do céu. Quero tudo. É pizza. Olha de... isso aqui, senhor. De brigado. Obrigado. Olha aqui. Coitado, ele mandou pro Thierry, pra Gabi Martins e foi pra mim. Por que Gabi e Thierry não foram para o Power Couple? E o convite do Power Couple não surgiu? Como é que foi? Não, não surgiu, não. Não? Não. Eu achei que vocês iam muito pro Power Couple. Sério? Não, não rolou nada. Ah, até a gente viu a Galisteu falando, falou, né, que queria que a gente fosse, mas não teve convite, não. Vocês iriam? André... Não, peraí, chega. Pensei que você tava me traindo com outra mulher. Todos os artistas têm bastante sucesso e mostram isso em suas redes sociais, porém, vamos fazer o seguinte, vamos mostrar o que interessa, o que conecta com você e que conecta comigo, afinal, somos fracassados. Começa agora o Fraca Show. Temos aqui dois personagens de sucesso, que é a Gabi Martins, que participou do Big Brother, cantora de composições maravilhosas, e Thierry, não preciso nem falar, um dos maiores sucessos do cancioneiro popular atualmente, compositor de várias músicas, desde Marília Mendonça a Gustavo Lima, e agora tá aí compondo as músicas dele e tomou facada. Thierry, quanto tempo na luta você tá? 13 anos de carreira. Pior show da tua vida? Teve show que teve duas pessoas. Seu critério? Quanto? Duas pessoas, o contratante e a mulher dele. Você lembra do cachê, quanto que era na época? Ah, o cachê era mais ou menos uns 7 mil reais. Até que era bom. Pô, é, bom, você assim, paga logística, paga a música e acaba ficando com nada. E tu pensou em desistir quando você tocou pra duas pessoas várias vezes? Eu vou lá, bicho. Por várias vezes eu pensei em desistir, por quê? Porque eu já era um compositor renomado. Ah, já foi depois de você ter escrito sucesso pra galera? Sim, desde 2012, né? Minha primeira música de sucesso foi a Dançando, da Ivete. Ela gravou, fez uma versão com a Shakira também. Cara, quantas músicas bombaram sem você? Ah, mais de 50. Os Anjos, né? Cantam. Os Anjos Cantam, Jorge Matheus. Jesus Me pro Brasil. Cantam, não, 100 mil. Hey Jude. E isso te incomodava, assim, no fundo? Você fala, mano, todo mundo tá bombando com as minhas músicas e eu não consigo. O problema sou eu? Sim. Eu já falo, já paro pra pensar e falo assim, não, o problema sou eu, o problema é minha voz. Por exemplo, eu sempre tive ranço com o agudo da minha voz, né? Tanto que nos meus discos eu... Porque eu tenho agonia com os agudos da minha voz. Isso então... é um grande fracasso, que é legal a gente lembrar, sim, porque é isso que faz o sucesso. Sim, sim, sim. Gabi, vamos ver a competição de fracasso. Uhum. Conta aí, qual foi o seu maior fracasso em show? Eu acho que foi no Sul, né, que foi fazer um show e deu menos, acho que foi menos 6 graus. Acho que você fala menos 6 pessoas, as pessoas não se mataram. Tava frio, desgraçado, ventando. É quando eu subi lá, não tinha ninguém. Nem um contratante foi, tadinho, acho que ele desistiu. E só tinha minha banda. E eu tava com uns 4, assim, casacão, assim. Aí tive que tocar, fiz o show, fiz pra banda. E eu fiquei foi um ensaio. Eu de costas. Oh, deixa eu te falar uma coisa, você sabia que aconteceu isso comigo também? Em Chaxim, lá em Santa Catarina, não teve o show. Porque tava também menos 6. Engraçado, né? Mas só que o meu não teve. Você ainda teve que ir lá e subir no palco. O seu cancelou por causa do... O meu cancelou, porque não tinha 10 mil pessoas ausentes. E a sua banda tem quantos elementos? Eu tinha 6. 6. Tinha 6 pessoas assistindo. É. Você era com quantos? Eu tinha, acho que eram 7 pessoas. 7. Mais 2, 9. 1-0, Gabi, em fracasso. Porque ainda tinha menos 6. Como são as discussões do casal Gabi e Thierry? Quando a gente tem as DR da gente, eu fico um pouco abalado. Quando a gente briga, ele fica sem comer 3 dias. Comer o quê? Mas o que, que você faz com o cara? Eu não sei. Quando eu briga? Eu sou o contrário, eu como mais. Porque o início da gente foi um pouco conturbado, né?
E aí tinha algumas questões que a gente precisava resolver e que era alheia à nossa vontade, assim. Não era uma coisa, não era briga nossa, pessoal, de ciúme, de nada disso. Tem o fato de ter que aceitar de ficar longe dela me deixava entendeu? Aí você ficava 3 dias só na Manguaça. Só na Manguaça. É, por exemplo, quando a gente conversava por direct e tal, ele falou te amo sem nem me ver pessoalmente. Aí eu no início eu não queria não, eu achei que ele tava meio doido. Como é que é uma DR com o Thierry? Ele é um cara que sabe lidar com palavras. É. Não, a gente usa músicas, né? Como é? Ela pega e bota a música lá. Eu começo assim, aí eu falo, melhor terminar. Ela bota a música de. Aí ele começa. Direto. Sonhei que eu tava me casando e acordei no desespero. Vida de casada é bom, só pede pra de solteiro. Aí eu, vou ser sincero com você. Acho que pra mim já deu. Desculpa no dente. Enquanto ele caga. A vida de vocês é um musical da Broadway. É, tipo isso. Cara, isso é maravilhoso. Gabi Martins avalia Carla Dias no BBB. Polêmica. Aquela história lá da Carla Dias. Bombou no Big Brother e tal. O que, que você achou disso? Eu conto ela. Não, mas... Peraí. Vamos mudar de pauta. Esse programa é uma bomba. Não, nunca fiz pra... Não, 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 não vai, vai. Foi pra mim não, foi pra mim não. Por quê? No próprio Big Brother. Ninguém comentou. Não vamos falar disso. Você fez pro menino, pro outro lado no limite? Você se ajoelhou? Gabi Martins. Você vai fazer esse putierri aqui. Eu vou, faz. Vai. Putierri. O que eu faço? Não, faz a mesma coisa. O que, que eu falo? Você aceita juntar a Rita e o André? Aceito. Que bonitinho. Não, Rick, é bonito, momento sério. Tá bom, bonitinho. Tá bom? Como é que é vocês transando, vai? Deixa pra lá, Gil. Deixa pra lá. Não é essa a música. Não fala dessas coisas, não. Antes de começar o programa, a gente tava batendo um papo aqui que a gente faz academia no... É ridículo. A gente faz academia no mesmo lugar e pelo visto o personal da Gabi cuida dela e na minha parte ele vai almoçar. E aí você falou pra mim uma coisa do Kid de Abelha que eu não entendi. É porque você lembra que quando a gente foi a primeira vez, a gente fez uma música, era do Kid Bengala? Foi uma coisa assim que a gente fez, você lembra? Lembro. Então, aí eu fiquei com aquilo na cabeça. Eu peguei aqui, ó, temos aqui vários assuntos, vários temas dentro dessa sacola. Você vai pegar um, a gente vai mudar de assunto um pouco para falar que você fala de outros assuntos. Vamos lá. Zoológico? Zoológico. O que você acha do zoológico? Você gosta do leão? O que você gosta, assim? Eu gosto... É. Tigre. Em BH você ia muito em não, zoológico? Não, deixa eu te falar um negócio que acho massa. Importante na vida, quando achar alguém, é um homem que tenha um belo caráter. Um caráter grande. Sim. Se tiver um caráter grande, a gente tá resolvido. Você precisa conhecer o tigre que de bengala. O tigre é selvagem. E também... E o que, vai? Tem um pipocão. Ei, Rebrão! Bengala, e o quê? Kid Bengala, Kid Bengala, mostra o tamanho da sua bengala. Aí depois de alguns anos, eu lembrei disso, tipo assim, eu tava com o Thierry, eu ganhei de presente dos fãs, algema, lingerie, sexy. Os fãs dão pra gente tudo. Aí o Thierry tava se achando gostosão e tal. No meio do negócio eu falei, é amor, você tá se achando aquele ator, o Kid Abelha. Não, na hora baixou, acabou. Mano. André, pensei que você tava me traindo com outra mulher. Eu falei, aquele ator, o Kid Abelha. Eu falei, mano, Kid Bengala. Desculpa. Sabe quando o carro fica de palmolescência? De onde vem as letras do Thierry? Suas músicas são muito engraçadas. Você é meio que um comediante, assim. Como é que é pra compor, assim? Tipo, você se baseia em algumas histórias tuas ou você faz pro público? Como é que a Gabi perguntou isso esses dias. É, porque ele tem a música assim, eu tô com a p... profissional do amor. Aí eu falei assim, você frequenta muito cabaré? Como é que é a situação? É, eu ia tentar dar uma volta pra ele falar sobre isso, mas vem cá, é sobre histórias de p***. Você viveu muito p*** pra ter sucesso? Também. Cara, você acredita que eu só fui na casa de... Não, acredito. Não, é sério. Eu só fui na casa de... De mulher? Não, como é que fala? Massagem.
de caralho, todo mundo daí que falando nome de entretenimento adulto, casa de boleto, casa de não sei o quê, casa das primas. Entretenimento prima, adulto, casa... entretenimento adulto. 600 ali, tipos, e os caras, não, eu só fui uma vez. Casa de entretenimento adulto, é isso aí. Sim, balneário. Balneário, eu só fui uma vez. Se eu levar você no Bahamas, eu tenho certeza que o Maroni te cumprimenta pelo nome. Fala, Thierry, vem aqui. Para de ser hipócrita, ficou ridículo. Mas posso falar, Gabi, sem ciúmes, isso daí é antigo. Ele tá com você agora. Não, mas ele é sério. Não tá pegando porque o negócio da pandemia fechou. Não, mas é sério. Mas assim, safado. No passado, vai. Okay. Voltando à pergunta inicial. Não, eu me basei pra fazer histórias do que o povo poderia vir a passar. Eu sou meio que um criador de... um escritor, sabe? O cara que faz uma novela, o cara que... eu crio histórias fictícias, entendeu? Pra poder fazer. Mas de onde vem suas ideias? Você tem uma música que a mulher te dá uma facada, velho. Pois é, cara. Por que bateu essa ideia do tipo, isso vai dar sucesso? Minha primeira música de sucesso foi Cracudo, né? Maravilhoso, velho. Se eu virar cracudo, eu vou fumar esse seu coração de pedra, nem que eu venda tudo. Se eu virar manguaça, eu vou pegar esse seu coração de gelo e tomar com cachaça. Se o vício não matar, saudade mata. Explicando Rita. Rita é uma música que, cara, ela choca. Porque assim, volta Rita, volta desgramada. Volta Rita que eu perdoo a facada. Tem histórias assim que você, alguém já te mandou e falou assim, olha, obrigado, você me representou porque eu tomava facada direto da minha ex. Cara, mas tem a gente que toma facada aí. É verdade, infelizmente é. É uma frase muito boa, que mais tem gente que toma facada. Que mais tem a gente toma facada. É porque quando eu escutei, eu achava que era facada de verdade. Aí ele me explicou o sentido. Ah, é facada de... figurado, né? No caso da Rita, da facada, é a traição, né? Como você me apunhalou pelas costas, né? Entendi. Eu falei de outra forma. Mas acha que tem uns cracudos que olham pra essa música e falam, obrigado, me representou? Sim, e tem uma psicóloga que falou pra mim que... um dos maiores motivos da Cracolândia estar cheia é justamente... Não. Justamente a desilusão amorosa, sabia disso? Sabia. Qual foi a pior música que você compôs? Que você falou, cara, isso é muito ruim. Nossa, essa música, se você quiser tocar, fica à vontade. Pode ser antiga, nossa, lá no passado. Essa música do Felipe Araújo regravou. Que horror, foi, mas foi. Ele sabe disso que a música... Qual que é a música? Sabe qual é a diferença do celular? Celular do seu marido e a cebola? Preste atenção, vou te dizer agora. Se pegar, você chora. Se pegar, você chora. E ele regravou e falou, pô. Ele regravou, não. Ele e os fãs dele dão muita risada com essa música. Mentira. Essa foi a pior composição sua. Nó, de longe. Gabi, qual foi a sua pior composição? Eu sempre fui muito corajosa, né? E aí, já começa muito bem. Percebe-se a trajetória. Eu sempre escrevi sobre coisas que eu vivo, que eu vivi. Aí eu acho que era um coleguinha da escola, ele tinha beijado uma menina. E aí eu peguei e escrevi uma música chamada Rocha no Amigo, que eu falei que eu ia beijar um amigo dele. E eu achava que aquela música era maravilhosa. Presta atenção, isso daqui, ó. Aí... Não, não, ela é rainha da pirraça. Vive soltando piadinha pra mim. Mas eu não brinco de piada, não. Eu faço, hein? A gente conversa mais tarde. Vai. E aí eu peguei essa música e aí eu falei, mãe, vamos pra porta do hotel onde o Sorocaba fica, né? Eu tinha uns 16 anos. E aí vamos esperar ele terminar o show e aí eu mostro a música pra ele. E aí eu cheguei, no primeiro dia não deu certo, acho que ele não foi. Aí no dia seguinte eu fui, aí eu consegui achar ele lá. Aí eu falei, Sorocaba, eu sou Gabi, isso que eu tinha 16 anos. Gabi e tal, eu mostrei, aí eu mostrei a música. Era tipo, era horrível. Aí minha mãe, não canta essa não. Eu falei, não mãe, eu vou cantar. Aí eu não canto não, eu falei, vou cantar. Aí era tipo assim, eu vou pegar o seu amigo no banheiro, no bar. Não, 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 e faz, arrochando um amigo. Horrível, horrível. Aí ele olhou pra mim e pra minha mãe e falou assim, você devia escutar sua mãe. Nossa. Aí eu falei, meu Deus. Aí ele falou, não, você tem muito talento, fica pra próxima. Cara, foi tipo The Voice, ele não virou a cadeira, ele ficou de costas pra você, falou, muito bacana. Essa música não rolou. Pior história com um fã? Alguém que dormiu dentro de um armário pra te encontrar? Cara, eu tenho um caso pesado, assim. Teve um cara, ele descobriu onde eu morava e ficava escrevendo várias mensagens, tipo assim, no direct, tipo, como se eu fosse um neném. Vou dar tapinha na sua bundinha branca,
mamadeira, sei lá o quê. Tipo assim, umas coisas muito esquisitas, tudo igual o neném. E aí ele descobriu onde eu morava e me mandou uma mamadeira e uma joia. E aí eu ia nos lugares, ele ia, aí eu fui na polícia e tal. O cara doente. E descobri que o cara, tipo assim, tinha 32 anos, ele era casado e tinha uma vida, tipo, era um médico, sei lá o quê. Tipo, eu fiquei chocada. E me perseguiu várias vezes. O nome dele era Maurício? Você já teve caso com fã, essas paradas? No passado, Gabi, bem no... Gabi, ele te ama muito, esse cara. Isso é verdade, de amar eu mesmo. Tanto que eu... Tá vendo? Tatuou meu olho, ó. Qual? Pra eu vigiar sempre que ele tiver... Qual? Esquerdo, caramba. Nossa, Gabi, você pensa muito... Esse é o problema, mano. Ela pensa besteira, esquerdo ou direito. Olha só, bacana. E você tatuou o que dele? Eu ia tatuar uma coisa que eu mais gosto, mas não ia ficar bom o desenho. Ia ficar bom. Não ia ficar bom. Ela me ajudou a fazer muito hit, viu? Ouça agora o hit inédito do Thierry para a Gabi. Ele falou assim, amor, eu te fiz uma música, a sua cara, muito romântica. Eu falei assim, caramba, é agora que eu vou ter minha música, o meu momento, né? Thierry. Aí ele chega e fala assim, ó. Tarada. Ela me quer todos os dias, tem ninfomania. Eu falei, pariu, que maravilha. Isso é muito bom. Não, ela, aí eu falei, assim, amor... Ela me come com farinha, me janta até não sobra nada. Aí eu falei, isso é seu romantismo? Falou, é. Aí ele falou assim, não, eu vou fazer uma música pra você chamada Gabi. Aí ele fez. Eu acho que é o momento de você contar qual a música que você fez. Agora sim, ouça a música exclusiva romântica de Thierry para a Gabi Martins. Eu não traio mais, a Gabizinha me fez ser fiel sem ser pastora. Eu não traio mais, eu quero ouvir um amém pra essa pepeca transformadora, amém. Aí eu falei, nossa, o meu pai vai amar. Obrigada. Falei, cara, meu pai vai amar. É legal que ela tava assim, pô, que legal. O final, ele é muito surpreendente, cara. Você dá um soco na boca de alguém, velho. É o plot twist, né? Isso é mara, puta plot twist. Aí quando ele mandou pra mim, eu fiquei assim, eu não sei se eu fico feliz, eu não sei qual é a reação que eu fico. Não, mas eu fiz tem bastante tempo essa música. Mas assim, eu fiz uma gastação, obviamente, que minhas músicas são todas de... Mas peraí, essa música já saiu? Vai sair? Não, vai sair. É a primeira vez que ele tá cantando essa música, da Gabi. Era uma música muito bacana, só que tinha essa parte ruim. Essa parte é a melhor parte do Brasil. Mas eu falo isso, eu falo isso. Pelo amor de Deus, cara, pelo amor de Deus. Vamos fazer aqui, ó, todo mundo... Não, peraí, calma aí. Eu falei pra ela, ó, faço música pra ser sucesso. Eu poderia fazer uma música romântica pra você, que os fãs da gente iam amar. E eu falei, nossa, eu quero uma música que todo mundo, até que não conhece a nossa história... Imagina. Mas não é ruim porque todo mundo vai querer transformar-se também com a Gabi? Você tá fazendo propaganda da minha pepeca. Eu enalteci ela. Eu enalteci ela. Uma pepeca transformadora. Transformou a minha vida. Você era um cara... Ele tava errado, fazendo besteira. Podia usar droga o tempo todo, matar alguém. E por causa de sua pepeca, ele se transformou. É uma coisa... Uma pepeca do poder, não, né? E pepeca é um termo muito bonitinho. Muito bonitinho, né? Foi fofo, ele não foi grosseiro. É fofo. Fofo. É fofo. É uma pepeca transformadora. Hoje eu vim dar meu testemunho, eu que não valia um centavo. Dundão pegava todo mundo, namorando eu botava galho. Mas aí, no meu Instagram, a foto dela apareceu. Muito obrigado, @Deus. Maravilhoso, tem o @Deus. Cara, tem que ter o Instagram de Deus, isso é maravilhoso. @Deus? Como ninguém pensou nisso? Cara, o @Deus é maravilhoso, porque... Ele que faz o filtro. Pois é. Exatamente. Domingo legal. Eu não traio mais, a Gabizinha me fez ser fiel sem ser pastora. Eu não traio mais, eu quero ver. Eu quero ouvir um amém pra essa pepeca transformadora. Aô! É hit ou não é? Senhoras e senhores, com vocês em primeira mão, pepeca transformadora. Vai ter assim a foto. Não, vai todo mundo no Instagram de Gabi Martins mandar parabéns, pepeca transformadora. Ai. Já podia fazer a igreja da pepeca transformadora. Meu Deus, me desculpa, é brincadeira, tá? Não vou gravar essa música, não. Nossa senhora. Thierry canta músicas inéditas, totalmente exclusivas para o nosso programa. Vai! Quem tem amigo corno aí, levanta a mão, levanta a mão. É tudo inédito essa guitarra.
Eu tenho um amigo que foi, eu tenho um amigo que foi. Trocou sereia por piranha e virou peixe boi. Diz, eu tenho um amigo que foi, eu tenho um amigo que foi. Trocou sereia por piranha. Esse maluco é muito bom, velho. Volta comigo, oh, oh, oh. Volta comigo. Só você pra me tirar dessa vida de X-vídeos. Só você pra me tirar dessa vida de X-vídeos. Oh, oh, oh. Volta comigo. Oh, oh, oh. Volta comigo. Só você pra me tirar dessa vida de X-vídeos. Só você pra me tirar dessa vida. Devolve a minha X-vida contigo. X-vida, velho. Isso é maravilhoso. Com a Pepeca Transformadora. Agora... maravilhoso. Deixa eu te mostrar uma música. Essa eu vou gravar. Tá? Eu vou mostrar uma música pra vocês. Chama-se Quatro Tempos. Quatro Tempos? É, uma música que eu fiz. Ah, não vai sério? Zoar. É. Que bonitinho. É. Quatro Tempos? É, fiz pra minha mulher. Opa. Não zoa. É fofa? É. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Muito obrigado. A música de vocês fica na cabeça das pessoas. Você sabe, a música é chiclete. Você sabe disso. Por que vocês não fazem uma música pra ajudar o Brasil nesse momento? É, pra ficar na cabeça da pessoa. Fumaça também. Tipo, use máscara, né? Ou toma vacina. Ou vacina. Vamos fazer uma? Bora. Vamos fazer um processo de criação junto. Vamos. Depois a gente vai mandar pro seu grupo de WhatsApp. Vamos ver se o pessoal contribui. Você deve ter muita gente no seu WhatsApp aí, famoso e tal. Vacina. O que a gente pensa? A vacina tem o quê? Picada. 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 Como que a gente faz uma boa música de deixa vacina? Deixa o líquido entrar. Pica. Picada, pica. Começa então. Pega uma melodia. Deixa entrar. Deixa entrar. É só... É... Deixa entrar. É só uma picadinha. Bem devagar. Não vai doer nadinha. Deixa entrar. Deixa entrar, é só uma picadinha. Segredos da profissão. Esse boato que fala que o garçom cospe no prato do cliente que fica pedindo muita coisa e tal, isso é verdade ou lenda? Depende do cliente. A gente já sabe como é o cliente na hora que ele chega, se ele é fresco ou não. Aí o cara fala, meu prato veio errado. Pera aí que eu vou lá trocar. A gente põe a mesma coisa, só muda o prato, põe um prato novo. A gente dá uma cuspidinha, joga uma pimenta a mais ali e fala, tá aqui, senhor. E o cara come achando aquilo maravilhoso. Ô, Marcos, é verdade também, no seu restaurante onde você trabalhou, você já cuspiu num prato de alguém, assim, que encheu o saco? Ah, mano, sempre tem um cliente que às vezes merece, muito mal educado, você trata com toda atenção, amor e carinho, é rude, mal educado, então merece um tempero a mais, né? Às vezes aquele salgadinho que cai no chão, você não pode perder, então volta pra bandeja, pro prato, é mais saudável, né? A dica que tem que ser dada pra todo cliente é falar, maluco, pode cuspir, mas traz bem passada essa p... É isso. Tem que tratar bem, senão o tempero é especial. Quando tem briga no bar, tá tendo uma briga no bar, vocês realmente tentam separar ou vocês falam, pô, da hora, mudou aqui o dia? Ah, briga de bar, eu nunca me envolvo, mano. Eu deixo os caras se matar, eu gosto de rir. É melhor sempre estar na plateia. Só cortando rapidamente, tem um caso também, mano, de cliente chato assim, do famoso mergulhão. Como é que seria? É assim, aquele cliente chato, que o garçom faz? Lá dentro, antes da bebida, ele vai pegar o meninão e dar o famoso mergulhão no copo. Já vi. Peraí. Aí o cara bebe e fala, tá salgadinho? Já aconteceu isso? O cara mete a bironda? Já... Essa daí é no extremo quando o cliente é muito chato. Essa eu já vi de eu falar, mano, você não vai fazer isso. O cara fala, mano, eu vou, merecedor. Deixa entrar. Devagarinho. Bem devagarinho. De ladinho, fica de ladinho. Fica de ladinho. Mostra a bundinha. Não, não precisa. Não é a bundinha no braço, porra. Só uma injeção? É.
vai doer menos que o coração. Geral vai repetir. O quê? Enfia aqui. Diz. Toma, toma, pra não pegar corona. Geral vai repetir. O quê? Enfia aqui. Enfia aqui. Cara, esse cara, esses dois são geniais, os dois, velho. Já tem uma música. Simone, Simone, preciso de um favor. Só faz um vídeo rápido falando a frase. Enfia aqui. A mensagem Simone. Da Simone. A Simone. Enfia aqui. Já temos a Simone no nosso clipe. Por que vocês não fazem uma música pra ajudar o Brasil? Vacina, o que, que a gente pensa? Deixa entrar, é só uma picadinha. Bem devagar. Não vai doer nadinha. Deixa entrar. Toma, toma, pra não pegar corona. Geral vai repetir. O quê? Enfia aqui. Enfia aqui. Já tem uma música. Quem que você acha que entra no jogo? Felipe Araújo. O Zé Felipe também é bom. Zé Felipe também. Tá aí? Cara, preciso de um help. Online. Você fala uh-huh. Como? Favor? Ele tá online, ó. É. Tá onde? Rapidão. Ó, vou botar a música aqui, ó. Faz só um vídeo falando, enfia aqui. Música pra gente bombar e ajudar na vacina. Ele viu, ó. Aí, tá vendo, tá vendo. Te amo, cara. Quando você ama o cara. Amo mesmo. Então, exatamente. Olha lá, você tá de resenha, né? Não, pô. Tô gravando. Mayara, tá aí? Urgente. Ixi, ligação. Não, aí fala assim. Ela tá ligando. Por aqui mesmo. Uai. Por aqui mesmo. Eu tô... Tá dando recusado. Eu tô compondo uma música. Preciso que você fale, enfie aqui. Meu Deus. Tá. Ela faz na hora. Faz um vídeo falando, enfia aqui. Cuidado, vai fazer. Escuta aí, vamos salvar vidas. Ih, Anderson Bacalhau te mandou uma foto, hein? Não, não. Anderson Bacalhau? É o meu amigo que ele tem... Vamos ver. Fala, Bacalhau, posso pedir pra você fazer um vídeo? Coitado. Cantando, enfia aqui. Simone? Simone, Simone. Preciso de um favor. Só faz um vídeo rápido falando a frase, enfia aqui. Aí, a mensagem Simone. Da Simone. A Simone. 3 segundos, vamos ver. Enfia aqui! Já temos a Simone no nosso clipe! Bacalhau mandou um vídeo! Vamos lá, Bacalhau mandou um vídeo, vamos lá. Enfia aqui. Isso é muito bom! Butica, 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 butica. O que é butica, butica, butica? Butica. Grava um vídeo rápido. Deixa eu mandar pro Bacalhau. Tá maravilhoso. Te amo. Aí, ó. Bacalhau. Tá puto, Bacalhau. Puta, se você com minha vida com isso aí, você vai ver, viu? Isso aí, o rapaz vai pegar mal, velho. Mas pra você tá valendo. Você é um... Uma miséria na minha butica, vida. Ó, oh, Butica, eu gravando um vídeo falando enfia aqui, isso. Manda logo pra terminar a edição. Ih, Butica mandou. Butica mandou, velho. Coitado, senhor. Tá o Butica. Vai. Enfia aqui. Coitado, velho. Vai estar do lado, ele tá ajudando, velho. Senhoras e senhores, com muita honra que eu apresento pra vocês o maior clipe que o Brasil precisava, juntando muita gente importante, inclusive ele, Bacalhau. Enfia aqui, campanha da vacinação. Deixa entrar, é só uma picadinha, não vai doer nadinha. Deixa entrar, deixa entrar. De ladinho, que é bem devagarinho. A vacina, acredite, te imuniza, mas não imuniza chifre. Toma, toma,
Toma, toma, pra não pegar corona. Geral vai repetir. Enfia aqui. Enfia aqui. Enfia aqui. Enfia aqui. Enfia aqui. Enfia aqui. Aí dentro.